um dia muito mais do que especial. Então vambora, 2, 1, começou! Imperial The Last Dance versus Cloud9. Vem Flash. Cai o Volts. Perdemos. Fallen. Bora, primo! Firma essa mira! Porra, primo, vamos! É o Fallen. Ele merece esse tiro. Ele merece esse tiro. Não vai! Não vai, professor! Não vai, professor! Ele defusou. Ele defusou. É nosso! Nosso! Vamos! Para sempre ficou na história do CSGO brasileiro. 550 mil, calma. Garotinho. 550 mil. 550 mil, 550 mil. Eu acho que eu não lembro de eu ter ficado tão feliz com o CS assim. Ai, velho, não tem nem o que falar, né, velho? O que, que a gente vai falar? É só sentir agora, né, velho? O que, que a gente faz, velho? Gal, Michel, VVV, Liminha também. Parabéns, velho. Parabéns aí. Porra, parabéns, muito feliz comunidade com você, Gal, brasileira, junto, velho. Aqui, parabéns todo mundo que colou aí. Isso daqui é junto, da velho. Comunidade brasileira, velho. Isso aqui não tem eu, não tem nós, isso aqui é nosso, velho, isso aqui é nosso, velho, isso aqui é uma parada que ninguém acredita, velho, só nós acredita nessa porra, velho. E é por isso que a gente faz virar. Nada mais justo que uma skin exclusiva para marcar esse dia que nunca esqueceremos. CSGO.net, esse mês, utilize o cupom M9 para ganhar 40% de bônus e para participar de sorteio exclusivo de uma AWP Medusa com adesivos do Fallen e várias facas M9. CN.gg, o melhor site para você dar um upgrade no seu inventário. Para o primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO337 e ganhe 100% de bônus. Para mais depósitos, use o cupom DOG, com ele sempre ganhe 30% de bônus na hora do depósito. Link do site na descrição. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro337. Rapaziada, seguinte, faz tempo que eu não posto aqui no canal um vídeo mostrando uma nova skin para o meu inventário, uma nova skin para minha coleção. E esse vídeo aqui é para mostrar uma nova skin que eu adquiri. Eu inclusive comprei de um inscrito e é uma skin que se encaixa perfeitamente naquilo que eu estou buscando hoje para o meu inventário, que é ter skins com algum significado, com alguma importância. Uma skin que não esteja no meu inventário apenas pelo valor, pela ilustração, não. Uma skin que tem uma história por trás. Darei aqui 3 exemplos. Minha Dragon Lore Factory New, que é a Dragon Lore Factory New top 1 mundial. Eu sempre sonhei em ter uma Dragon Lore. Hoje eu tenho a melhor do mundo. E além de ser a minha skin predileta, com o menor float do mundo, tem um league nesse float. 0.00001337. Né? Então, assim, dá pra entender que não é só uma Dragon Lore, ela tem um significado a mais e por isso tá no meu inventário. Ou então, essa Butterfly Crimson Web Factory New, que pra quem não sabe, o Fallen a utilizou de 2016 até o início desse ano, quando eu fiz um vídeo fazendo uma proposta pra ele. E, mano, a faca tá comigo até hoje, tá ligado? Foi insano. Ele tava ao vivo em live, entramos em call, negociamos, ele mandou a faca. Mano, esse dia foi louco, tá ligado? Esse dia foi louco. E é uma faca que o Fallen utilizou aí pra ganhar todos os últimos grandes campeonatos que ele jogou. E hoje tá comigo. Mandou seu perfil pra mim no Twitter ou ela, cachorro? Mandei. Deixa eu adicionar aqui também. Vou aceitar do Fer já e vou pegar a sua. Ah, eu vou passar a sua aqui. Aceitei. A minha, né? Não esqueça, hein? A minha, hein? Passar a minha aí. A nossa, vai! A nossa! Então vamos lá, como é que eu faço uma oferta pra você aqui? Botão direito, trading. Send a trade offer. Vou te mandar agora ela aqui, hein? Esqueça, vencemos, rapaziada. Tá aqui, cachorro Lite mandando. Emprestada com carinho para o cachorro Lite aqui. Ninguém acreditava, viu, Fallen? Os caras assistiram o vídeo lá, mas ninguém acreditava. Pois é. Ninguém. Mas ó, muito obrigado, Falenzão. Mais um exemplo, M9, Bayonetta, Safira. Quando eu comecei a postar vídeos de CSGO, quando eu entrei nesse mundo das skins, o meu sonho sempre foi ter uma M9 Safira, só que era aquele sonho muito distante.
Porque, pô, não tinha nada. E meu sonho era ter uma faca que na época custava, sei lá, $2,000. Parecia impossível. E, mano, hoje eu tenho também a melhor do mundo. SM9 Safira, tem o melhor float do mundo. É melhor. Então, assim, vocês entenderam o que eu busco hoje com o inventário. Skins que tenham significado, skins que tenham uma história. E há pouco mais de um mês, no dia 16 de maio, mais precisamente, um jogo entraria talvez para a história do CSGO mundial, mas com certeza para a história do CSGO brasileiro. Imperial versus Cloud9 disputariam uma MD3 valendo vida no PGL Major Antwerp 2022. E só para vocês terem noção, a Cloud9 até essa partida era o quarto melhor time do mundo. Os caras eram fortes. E a Imperial até então era só Imperial. E eu vou resumir aqui o que aconteceu nessa partida, porém tem esses vídeos aqui no canal que você pode assistir, onde eu falo não apenas sobre essa MD3, toda a trajetória da Imperial naquele Major, enfim, mas resumindo aqui, era um jogo muito importante para os dois times, quem perdesse estava fora. Primeiro mapa, Overpass, cara, acabou 25-23 para Imperial, e a Cloud9 teve a oportunidade de fechar a partida por diversas vezes, mas a Imperial foi lá, e mano, o último round foi bizarro, tá ligado? Porque o Fallen comemorou antes de todo mundo, ele já tinha morrido, mas ele tava contando os segundos na mente, tá ligado? Então ele sabia que não tinha mais tempo do cara defusar, mano, foi insano, foi insano. Vamos, caralho! Vem a nós, porra! Vamos! Vai, confia, caralho! Vai, porra! Confia, caralho! Porra, menino! Porra, moleque! E o pai não tava contando aqui a decisão, não, porra! Vamos, caralho! Segundo mapa, Cloud9, mano, ganhou com certo conforto até 16-9. Último mapa, Mirage. Todo mundo muito tenso, né? Porque é aquele negócio. Caraca, será que os caras deram aquele comeback na Overpass pra depois perder os dois outros mapas? E aí, meu amigo, a Mirage, 16-3 da Imperial, cara. 16-3 da Imperial, time que tinha acabado de se formar. Tava jogando seu primeiro grande campeonato internacional. 16-3 naquele que até então era o quarto melhor time do mundo. A mesma Cloud9 que depois ganhou a Ian Dallas, campeonato que tinha também a Imperial e vários outros grandes times. Enfim, mano, aquele dia foi sensacional. Esse dia foi tão insano, mas tão insano, que a live do Gaules transmitindo a partida ultrapassou os 700 mil viewers simultâneos. Ele quebrou o recorde da Twitch brasileira, que até então era do Casemiro, com 525 mil, se eu não estou enganado. O Gaules foi lá, bateu 710 mil pessoas ao vivo. Se eu não estou enganado, eu acho que ele quebrou o recorde brasileiro de todas as plataformas, não só da Twitch, eu acho. E pô, eu acho até hoje que se pá bateu mais de 1 milhão, tá ligado? Se for contar aquelas lives piratas do YouTube. Não sei, pode ter chegado perto. Mas enfim, o dia foi louco, mano. Esse dia, pra quem ama CS e estava assistindo, mano, foi difícil não segurar a emoção. Foi insano, mano. É difícil explicar, sabe? É aquela parada que só vai entender quem vivenciou. Então daqui muitos anos, eu, vocês, nós vamos contar para os nossos filhos, nossos netos, e eles não vão entender nada, porque eles não viveram a parada. Mas, se Deus quiser, ainda iremos viver muitos momentos como esse no CS Nacional, né? E vamos ganhar um beijo, por favor. Enfim, vamos falar sobre a skin. Como eu disse, esse dia aí marcou muito pra mim, muito, muito mesmo. Não só pra mim, como pra toda a comunidade, pro Gaules, pra todo mundo, mano. Todo mundo que participou e vivenciou aquilo. E horas depois, né, que a Mirage acabou, que tudo aquilo, né, tinha acontecido, eu pensei, mano, será que eu consigo uma skin que vai marcar essa data? Né, eu até pensei em comprar, sei lá, uma AK, uma Alp, ou até um revólver, uma G3 SG1, que são armas que cabem 5 adesivos e colar um adesivo dourado de cada jogador. E aí eu me liguei, mano, que assim, aquela última partida, que foi um banco 16-3, foi na Mirage. Em setembro do ano passado, a Valve atualizou a coleção de skins da Mirage e colocou a AWP Hidra do Deserto como a skin mais rara da coleção. Durante o Major, temos o drop de pacotes de lembrança de cada mapa. Eles dropam uma skin souvenir, uma skin lembrança daquele mapa. E aí eu falei, pô, sortudos pelo mundo irão dropar uma AWP Desert Hydra dessa partida. Eu tentei, eu comprei ali os meus pacotes de lembrança e não consegui. Porém, um brasileiro conseguiu de cara, né? Esse brasileiro, que eu fui falar com ele. E, mano, a real é que ele tentou meter o louco pra cima de mim. Eu sou ladrão, rapaz. Eu não gosto de trabalhar, não. Eu sou ladrão. O cara queria mais de $7 mil pela skin. Não fazia sentido. A negociação não foi pra frente. Ele foi lá e vendeu para o Felipe 1, né? Que, pra quem não sabe, é o dono da Org Imperial. A Alp é essa daqui. E essa skin, ela tá perfeita. Por quê? Perfeita na minha opinião, tá? O adesivo da Mirage, que é o único que não pode ser alterado, ou seja, o único que não dá pra trocar de posição. Esse adesivo da Mirage, eu gosto nessa posição. E o adesivo da Imperial tá no scope, né?
né? Cloud9, PGL, não importa. Mas o da Imperial estando no scope e o da Mirage ali naquela posição, tá safe, tá sensacional. Mas eu perdi a venda, né? O Felipe, Felipe 1 comprou. E eu fico feliz por ele, porque, pô, o cara é dono da org, tá ligado? Com certeza ele merecia mais essa skin do que eu. Na hora eu fiquei um pouco triste, né? Decepcionado, mas por sorte, um outro brasileiro inscrito no canal também dropou uma muito parecida. Ele dropou exatamente essa daqui, ó. Com o adesivo da Mirage ali no centro, que é o melhor lugar, na minha opinião, para ele estar. Só que o ruim é que o adesivo da Imperial tá lá atrás. Porém, agora é possível, né, você dropar o adesivo da logo do time dourado, coisa que não era possível até... Mano... Até 2019 não tinha como. E também dá pra dropar por aí o adesivo da PGL. Esses adesivos, rapaziada, eles são exatamente iguais aos adesivos soltos. E não há nenhuma descrição aqui na skin original dos adesivos. Ou seja, eu posso fazer essa manipulação e tá suave. A skin continuará 100% original. Ah, e é importante falar que eu comprei a skin. Eu comprei a skin desse cara aqui, ó, do Edoso, por R$14.800. Ele foi muito atencioso comigo. Fechamos o negócio, fiz o pixinho pra ele. Ele mandou a Alp. Na verdade, ele mandou a Alp. Na verdade, ele mandou a Alp, depois eu fiz o Pix. Essa WP Desert Hydra é a terceira na ordem imperial. Tem uma aqui 0.01, só que é da partida contra a G2. Sobre a partida da Cloud9, o Felipe 1 tem uma, eu tenho outra. Um cara que dropou uma também, um brasileiro que também dropou. Só que no caso ele tá com o adesivo da Mirage numa posição que eu não curto muito. Por isso que eu dei preferência pela do Edoso. E eu vou comprar aqui agora um adesivo da Imperial. Um adesivo da PGL. Ah, cachorro, por que você não comprou a da G2, tirou o adesivo da G2 e colocou o adesivo da Cloud9, por exemplo? A ordem dos adesivos não está descrita aqui na AWP. Porém, de qual partida foi, isso tá descrito. Então, aqui é minha AWP. Olha, este item é uma lembrança de Campeonato Mundial de CSGO Antuérpia 2022 da PGL, obtido durante a partida da fase de grupos entre Cloud9 e Imperial Esports. Então, essa descrição não dá pra mudar. Então, estou aqui com os adesivos. Aqui a Alp. Bora fazer a alteração. Raspar adesivo. Primeiro eu vou raspar da PGL. O cara que toma... A gente remove o adesivo. Aí aqui toma souvenir. Não façam isso com o souvenir de vocês, tá? Mas que lembrança. Precisa ter a lembrança, não sei, né? Que seja pra fazer algo que eu estou fazendo. Agora eu vou raspar o adesivo da Imperial que tá ali atrás. Beleza. Agora eu vou colocar o adesivo da PGL aqui atrás. E o da Imperial aqui na frente. Agora sim, mano. Agora sim. Deixa eu equipar. Guys, falta uma coisa nessa skin que eu quero muito. Eu sei que eu não sou ninguém especial, né, pra receber esse tipo de privilégio. Mas eu gostaria e eu vou tentar, porque eu acho que a vida é assim, tá ligado? Se você quer algo, vai lá e tenta. Privilegiado ninguém é. Eu vou tentar. E é algo que vocês podem me ajudar. Então, caso vocês, sei lá, queiram me ajudar, vocês podem me ajudar e muito. Que, no caso, é fazer essa WP ser assinada pelo Gaulês. Então, na minha opinião, o nome dessa skin é 700k do Gal. Eu vou comprar aqui uma name tag. Eu vou guardar. Mano, eu não... Assim, eu não quero que o Gaulês assista esse vídeo em live. Se o Gaulês não quiser assistir esse vídeo em live, não tem problema, porque não é isso que eu quero, tá ligado? Eu queria só que ele recebesse essa Alp, assinasse e me devolvesse depois de 7 dias. Ou quando ele quisesse. Só me devolve um dia porque eu gosto dela. Mas se o Gaulês assinasse essa Alp, putz, seria perfeita, tá ligado? Eu sou muito fã do Gal. Se você conhece o Gal, se você não sei, vai que tem algum amigo dele, alguém aí da equipe dele, tenta essa daí pra mim. De verdade, eu não precisa reagir esse vídeo, não é a intenção. Juro. O que eu quero só é assinatura. Me ajudem a chegar nele, guys. Por favor, mano. Se ele assinar essa Alp, putz, eu vou ficar muito feliz e meu inventário vai ficar, mano, assim, insano. Eu vou falar que ele vai ficar completo, porque sempre que eu falo que tá completo, depois eu venho com alguma outra coisa e aí eu falo que tá completo. Mas assim, ia ficar maluco. Maluco. E dentro do game, essa AWP é sensacional. Ela merece uma montage insana. Vai lá, Gui. Manda bala. Freestyle em lugar distante. Vai, aperta o rec, taca fogo na blunt. Deixa o som bater na porra do alto-falante. Tu é comedor de prêmio, eu comedor de fã. É só botar o nome na lista e me esperar na van. Falar que minha voz recita e que isso é um sonho. Mano, é isso. Essa AWP ela brilha dentro do jogo. Juro. O adesivo dourado da Mirage, por ele ser grandão, ele se destaca muito, guys. Olha isso, essa AWP é sensacional. E aí eu tô, né, usando de um lado a Dragon Lore, top mundial, do outro essa. E se o Gaulês conseguisse assinar aqui, pô, eu ia ficar muito feliz, mano. Muito contente.
de verdade, sem caô. E é isso, guys. Em busca do inventário dos itens lendários, tá ligado? Dos itens icônicos, dos itens que marcaram história aí no CSGO mundial ou brasileiro, enfim. Só lembrando que aqui no canal Cachorro 337, dois vídeos novos todos os dias. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado ao CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Então se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias, 14 e 19 horas, para não perder nenhum vídeo. É isso aí, mano. Eu e o Rio ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou. E ó, pra quem pergunta se eu já tenho um próximo objetivo pro meu inventário, eu tenho. Não sei se eu dou alguma dica.